Flamengo e Botafogo acabaram de jogar no Maracanã pelo Campeonato Brasileiro e foi um jogaço, um clássico cheio de gols. Botafogo conseguiu um feito que não alcançava há 10 anos. Tu quer saber qual é esse feito? Fica aqui comigo no vídeo. Então vambora, mete marcha, vamos nessa! Fala, torcedores e torcedoras. O meu nome é Diogo e eu sou um torcedor apaixonado por futebol, igual a você. Se você tá chegando aqui nesse vídeo, tá conhecendo o canal agora, se inscreve aí, cara. A gente acabou de completar um mês e a gente tá crescendo muito rápido. Eu tô muito feliz com isso. Estamos pertinho da meta de 250 inscritos. Então me dá essa força aí, seja muito bem-vindo, valeu? Botafogo e Flamengo fizeram hoje no Maracanã um clássico para ficar marcado na história dos campeonatos brasileiros e de quebra o Botafogo atingiu um feito que não conseguia há 10 anos. Já a gente vai falar sobre esse feito do fogão. Vamos passar um pouco pelo jogo antes, né? Um panorama do jogo. O jogo hoje foi no Maracanã, né? E é o estádio onde o Flamengo manda os seus jogos. O Botafogo tem um Engenhão aqui no Rio como a sua casa e por isso o jogo teve 90% da torcida do Flamengo e só 10% da torcida do Botafogo, porque o Flamengo era o mandante desse jogo, né? Então foi um clássico. Não foi um clássico de torcidas divididas, né? E nesse embalo da torcida aí, o Flamengo começou o jogo controlando mais as ações ali, começou com mais volume ofensivo. Logo no início, o Vidal recebeu um passe da direita, ali, um cruzamento da direita, e perdeu um gol na pequena área, na cara do gol. Acertou a trave, inacreditável, né? Mas fora esse lance aí do Vidal, mesmo com a maior posse de bola, o Flamengo não conseguiu muitos lances de perigo, né? O Botafogo entrou com uma estratégia ali de encher a entrada da área, né? De preencher mais o meio, congestionar essa parte do campo para que o Flamengo não pudesse criar as suas jogadas por ali. O Flamengo não pôde contar com o Gerson, que se machucou no aquecimento, sentiu alguma lesão. O São Paulo decidiu entrar com o Ayrton Lucas. Na minha opinião, ele deveria ter entrado com Everton Ribeiro, né? Porque sem Gerson e sem Arrascaeta, esse meio do Flamengo fica muito sem criatividade. E com essa estratégia do Botafogo de fechar o meio, o Flamengo não conseguia de jeito nenhum chegar por ali. Então o Botafogo fechou o meio, deixou as laterais mais desguarnecidas e o Flamengo atacou pelas laterais, mas os cruzamentos, na sua maioria do Flamengo, não foram frutíferos, né? Não deram certo esses cruzamentos do Flamengo. A zaga do Botafogo rebateu a maioria deles com facilidade. E aí, ali, a partir dos 20 minutos do primeiro tempo, o Botafogo começou a jogar mais, equilibrou mais o jogo, né? Aquele ímpeto do Flamengo diminuiu um pouco. O Botafogo começou a trabalhar melhor a bola no campo de ataque, estava mais lúcido com essa bola no campo de ataque. Criou algumas situações ali de perigo e aos 30 minutos o lateral Wesley, garoto de 19 anos da base do Flamengo, fez um pênalti bobo, né? Um pênalti realmente de juvenil, em cima do Tietê, que cortou para fora da área, mas o Wesley acabou dando um tranco nele ali com a perna. Tiquinho Soares bateu e fez 1-0 Botafogo, Botafogo na frente. O jogo continua equilibrado. O Pedro ali, num cruzamento que veio da esquerda, cabeceou. Obrigou o Lucas Perry, goleiro do Botafogo, a fazer uma boa defesa, mas foi o Botafogo que, num escanteio, no último minuto do primeiro tempo, fez de cabeça. Danilo Barbosa, sozinho, cabeceou e botou a bola para o fundo da rede. 2-0 Botafogo. E o Botafogo foi para o intervalo vencendo. E eu tenho certeza que você aí, você botafoguense, estava com um sentimento misto. Tava feliz pra caramba porque o Botafogo estava jogando melhor do que o Flamengo e tava ganhando de 2 a 0, né? A superioridade do Botafogo foi traduzida no placar, mas tá com aquela pulga atrás da orelha, né? Do tipo, e aí, vamos continuar assim? E o Rafael, né? Principalmente essa pulga por causa do Rafael, lateral Rafael, que tinha tomado um dos cartões amarelos mais estúpidos que eu já vi na vida. O cara do Flamengo ia bater um lateral, o Rafael saiu correndo por fora do campo e agarrou o cara para ele não bater o lateral. Tomou um cartão amarelo. Estúpido mesmo, né? Não tem outra palavra para definir o que o Rafael fez, né? Um cartão amarelo de graça. E eu tenho certeza que você estava preocupado com a situação do Rafael, que estava desequilibrado. Deu para perceber, o Rafael tem um pouco esse desequilíbrio emocional. Mas o Luiz Castro, técnico do Botafogo, parece que foi o único personagem do jogo que não viu que o Rafael ia ser expulso, né? E não durou nem 5 minutos do segundo tempo, tá? O Rafael, em mais um lance estúpido, ele sofreu a falta, né? Ele sofreu um empurrão por trás, já tinha sido marcada a falta, mas mesmo assim ele deu um pisão no jogador do Flamengo, tomou o segundo cartão amarelo e foi expulso. Deixou o Botafogo para jogar praticamente 50 minutos com um jogador a menos. E se não bastasse isso, logo depois o Luiz Castro surtou, surtou. No momento em que ele ia substituir o Júnior Santos pelo Di Plácido, né? Ele ia recompor a lateral direita do Botafogo que tinha sido expulso o Rafael. O Flamengo tinha um escanteio para bater.
Aparentemente ele pediu para que a arbitragem esperasse o escanteio para que o Junior Santos fosse substituído, porque o Junior Santos é muito alto, né? Então ele poderia ajudar na defesa contra esse escanteio. A arbitragem ou não entendeu ou ignorou o pedido do Luiz Castro, processou a substituição do mesmo jeito e o Luiz Castro surtou, começou a xingar todo mundo de um jeito assim muito desproporcional, tomou o cartão amarelo e continuou discutindo e xingando e muito exaltado com a Edna, tomou outro cartão, foi expulso o Luiz Castro e logo depois disso o Flamengo fez o gol, fez o seu primeiro gol com o Léo Pereira, diminuiu a partida e ali todo mundo achava que o Botafogo ia perder a cabeça, ia ficar desequilibrado emocionalmente, mas não foi o que aconteceu. Dali em diante, o Flamengo realmente foi para cima, e o mesmo Luiz Castro, que tinha feito a besteira de não tirar o Rafael, que tinha feito a besteira de discutir com o árbitro por nada, e foi expulso, mexeu bem, colocou o Marlon Freitas no lugar do Eduardo, fez com que a defesa do Botafogo meio de campo ficasse mais robusto, melhorou a forma defensiva do Botafogo e deu mais tranquilidade para o Botafogo sair ao seu contra-ataque para tentar fazer um terceiro gol, né? E aí foi o que o Botafogo conseguiu, cara. O Botafogo conseguiu fechar melhor o meio, saiu para um contra-ataque, num bate-rebate incrível, a zaga do Flamengo conseguiu salvar o terceiro gol do Botafogo, mas logo depois não teve jeito. Tiquinho, que com esse gol se tornou o novo artilheiro do Campeonato Brasileiro, recebeu dentro da área um passe do Tietchan e aumentou o placar. 3-1 para o Botafogo. O Botafogo ficou mais tranquilo nessa partida, mas logo depois disso teve um lance absurdo. Eu preciso falar sobre isso, cara. Foi um dos lances mais absurdos que eu já vi desde que montaram o VAR. Thiago Maia, volante do Flamengo, simplesmente deu um bico com toda a força dele na canela do lateral de Plácido do Botafogo. Foi uma dividida ali, né? Ele achou que poderia chegar antes, encheu o pé para estourar a bola, mas o de Plácido chegou antes, deu um biquinho na bola e tomou-lhe uma bicuda aqui na parte de cima da canela, próximo ao joelho. Na cara da bandeirinha, tá? Tava na cara da bandeirinha, que ela faz até uma cara de assim, meu Deus, deve ter escutado aquele barulho, né? Mesmo assim, ela não disse pra Edna que era lance pra expulsão. Quem falou isso foi o VAR, falou, Edna, vem aqui assistir. A Edna foi lá, uma falta absurda, foi assistir essa falta no VAR, apareceu no estádio, o estádio inteiro ficou chocado. A Edna simplesmente resolveu dar um cartão amarelo pro Thiago Maia. Num dos lances mais violentos que eu vi nesse campeonato. Impressionante essa arbitragem brasileira, cara, impressionante. Antes ali do final do jogo, o Flamengo ainda conseguiu diminuir com mais um gol do Léo Pereira, né? Um gol de escanteio ele botou pra dentro sozinho, né? O nosso Vitor Cuesta, que recebe 800 mil por mês, deixou o Léo Pereira subir sozinho. O Flamengo diminuiu, pressionou ali até o fim, mas não dava mais. Hoje era dia de fogão, 3-2 Botafogo. Botafogo chegou então aos 9 pontos em 9 pontos possíveis, é 100% de aproveitamento. 3 jogos, 3 vitórias, e depois de 10 anos, exatamente isso, desde o campeonato de 2013, o Botafogo se tornou o líder do campeonato e o líder de forma isolada. É o único time que tem 100% de aproveitamento e, de quebra, ainda emplacou a 7ª vitória consecutiva do time na temporada, né? E muito merecido, o Botafogo tem praticado um futebol muito competitivo e muito eficiente nesse campeonato e vai dar muito trabalho, hein? O Fogão tá vindo bem. O Flamengo, por sua vez, ali, né, tem só 3 pontos, foram 3 jogos, 2 derrotas e 1 vitória, está ocupando a 14ª posição na tabela. O Botafogo volta a jogar na quinta-feira pela Copa Sul-Americana, vai receber a LDU no Engenhão às 21 horas. Pelo Brasileiro, o Botafogo vai pegar o Atlético Mineiro no domingo que vem, vai ser também no Engenhão esse jogo, aposto que a torcida do Botafogo vai comparecer em peso. Já o Flamengo também tem seu próximo jogo na quinta-feira, mas é pela Libertadores, é um jogo importantíssimo, vai enfrentar o Racing lá na Argentina e precisa de qualquer jeito arrumar um ponto nesse grupo que tá embolado. Pelo Brasileiro, o Flamengo só volta a jogar no domingo também, vai pegar um jogo difícil contra o Atlético Paranaense lá na Arena da Baixada, é sempre muito difícil vencer lá no Sul, né? Se você ficou até esse momento aqui do vídeo, eu só posso te agradecer demais, me ajuda muito toda vez que vocês assistem até o final. Eu te peço então para você se inscrever aqui embaixo no botão, deixa o seu like para me dar aquela força, comenta aí também quem que você acha que vai levar esse Campeonato Brasileiro, que tá muito bom. Então até o próximo vídeo, valeu e falou!